Prega que eu Fala vim, mano. pessoal, como vocês estão? Vocês estão bem? Se não tiver, vai ficar Chegamos, agora, meu valeu? filho, chegamos. Deixa o likezão, se inscreve no canal pra seguir a nossa família, valeu? Vambora que gente, tô sabendo brega, que tá. Perdemos brega, esse meu vídeo Deus, aí tá doido, hein? Andinho fez várias coisas aí. Vamos ver que tô ansioso pra saber. Mó festão. Vambora. E essa festa é da Will Pink, Will Pink. Will Pink, não sei como falando, Will Pink, sei lá. É da namorada do João Felipe, né? Zé Felipe. Que minhas pingas fogo já começaram. A Daninha é fogo, a Daninha é pior, a Daninha é doideira. Eu acredito que o Andinho volte com a Camilinha, sabia? Sei lá. Ou não. Namora, otário, namora! Eu queria que ela tá numa brisa. Aí ela tá dando em cima do. Do artista do Daniel. MC do Daniel. Daninha é fogo, cara. Ele vai lá doido, mano. Ela vai pra cima de geral. Vai! Eu vou fora esse pião, filho. Eu vou fora! Ah, mano, eu vou fora lá, lá o fora que ela levou lá. Meu Deus, essa lua tá doido. A cara do Ito daí é melhor, filho. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, a Daninha é doida, né? Camilinha adora dançar, né, Camilinha? Ah, o Andinho começou, hein? Eu acho que o negócio vai ficar doido agora. As duas namoram, tu namora, né, que eu sei. Então, será que o Andinho vai fazer isso mesmo que o pessoal tá falando? Uma tá solteira. Vamos ver, né? Que coisa linda, a dona dessa festa, meu Samara Pink. Aqui, ó. Deus é muito bom. Deus é bom. Pega mais um, meu pai. Pessoal, cheio de fome, filho. Valeu, obrigado. Olha lá. Andinho. Andinho já tá já. Meu Deus do céu. O que ele vai fazer? Apesar que ele é solteiro, né, pessoal? Olha lá. Meu Deus do céu, olha foi isso, mano. Cadê a Camilinha? Camilinha olhando. Será que ele vai fazer? Caraca! Cadê a Camilinha? Camilinha. Cadê a Camilinha? Meu Deus do céu. Apesar que eles são solteiros, né, pessoal? Camilinha também tem direito de fazer o que ela quiser e o Andinho também tem direito, né? Então não pode falar nada, porque até porque antes de começar a festa, eles estavam falando, ah, vamos ver quem vai render mais, não sei o que aí, ó. O Andinho rendeu aí, ó. Uma festa tão linda, cara. Parabéns a Will Pink, Will Pink, Will. Vocês fizeram esse negócio aí. Aí, parabéns. Deixa o like aí, tropa. Deixa o likezão aí pra ajudar. Ah, a Daninha agora mortinha, filho. Bebeu aberto. Quero ir embora, tamo esperando os caras. O Andinho não para. O Andinho é Camilinha. Cadê a Camilinha? A Camilinha sumiu. É isso aí, tropa. Deixa o likezão. Você que gostou, valeu. Se inscreve no canal pra fazer parte da família. Valeu.